10 furos agora. Os guris estão instalando uma lareira aqui na casa da bruxa. Mas a casa é de madeira, né, gente? Então nós vamos botar placas de alumínio. Vamos mostrar todo o processo aí para vocês de como vai ser feito. Ó, gente. E aqui tá a placa de alumínio. Ó, gente, estão botando a plaquinha agora de metal. Tiraram bem longe do cano, né? Para não pegar caloria no forro. Já vai ficar, olha, ó. É isso aí. Já estão colocando, já furaram lá o telhado também. Olha isso. E os meninos são folga. Não param, ó. Os meninos não param esse trabalho de verdade. Eu fico inventando coisa. Que chupetão. Agora os guris vão colocar placa de... Como é que se fala o nome disso? Zinco. Para proteger a parede. Nós poderíamos ter revestido ela com tijolinho. Mas tivemos a ideia de botar placa de zinco tanto do lado da parede quanto na frente da lareira. Porque a casa é de madeira, né, gente? Isso aí. É, né? Ó, gente, eles cortaram aqui, ó. Ainda tem a parte do chão que eles vão colocar. Para proteger a parede. Pode ser com um tijolinho à vista? Pode. Ou pode ser assim também, tá? Essa folha aqui é folha de alumínio, não é zinco, tá, gente? Só para vocês saberem. Os guri trabalhador aí, ó. Nossa. Lá em cima já foi colocado. Só botar os canos agora que falta. Tudo parafusado. E é os guri, né? Só fazer uma pressão. As crianças da bruxa aí, ó. Brincando de fogo. Eu vou ter que arredar um pouco mais essa cortininha pra lá, ó. Pra nós fazer fogo. Por isso que era bom botar outra chapa ali, ó. Aham. Desse lado, Marcelo? Isso ali, ó. Ah, tá. Daí fica o cantinho da lareira aqui. Então nós vamos botar mais uma chapa ali, ó, gente, debaixo daquela janela, tirar aquela tomada, né? Porque tem uma tomada ali da internet, então nós vamos ter que tirar. Que eu inventei um canto aqui para ter essa lareira, olha que lindo que ficou. Ficou muito bonito, os guri trabalham muito bem. Amanhã nós vamos botar mais uma chapa ali. É que já anoiteceu a gente. E nós começamos a inventar isso, era 6h30, né, Marcelo? 6h30 agora, deve ser o que, umas 8 horas? É, foi rápido.
Primeiro foguinho da lareira, gente. Que legal, acompanhando tudo aqui com vocês. Para aquelas pessoas que estavam pensando, têm dúvidas de fazer, botar uma lareirinha numa casa simples de madeira, dá, gente. Dá para colocar, tá? E lá em cima a gente colocou a chapa, tá? E lá em cima na telha revestimos com cimento cola, tá? É aquele que dá para ir caloria, o AC3, né, Marcelo? Isso. Na verdade, para caloria seria a massa refratária, né? É. Mas era o que tinha, né, gente? Ótimo. Aí, ó, a lareira puxando, ó, gente. Ela tá fazendo uma fumacinha agora que eles recém estão acendendo, né? Vocês chegaram a abrir ali o chapéuzinho? É isso aí, os guri trabalhador. Enquanto com o maçarico ali, ó, o Xangô, filho do fogo. Tem que ser o Luan, né, pra fazer o fogo. Cadê, gente? O fogo pegou. Ela vai esquentar, né? No que ela vai esquentar, eu acho que daí ela puxa bem, né? Sim. A areia também é úmida também. É. Ficou maravilhoso. Nem esquentou a chapa. Vai esquentar tudo, né, Marcelo? Muito bom. Aí, ó, ficou perfeito. A gente senta aqui no sofá e vai ter aqui, né, lareirinha ali de cantinho, perfeito. Vou botar uns puffzinhos. Ficou muito bom, né? Tá bombando? Ficou muito pra fora? Hã? Mas ela tá pra fora aí. Enxergou? Bebê. Bebezinho. É zoinho aí, ó. Bebê da casa. Ficou assim, ó, gente, bruxa sentada aqui trabalhando. E daí vem toda essa caloria aqui. Ficou perfeito, né, gente? Amanhã eu vou arrumar esses puffzinhos aqui que eu botei dos ladinhos pra nós sentar. Tomar um chimarrão, esquentar a casa, mas a casa toda esquentou. Maravilhosa! Comprei na Becker, gente. Lojas Becker. Muito boa essa lareirinha da Becker. Olha lá. Tudo perfeito.
E a casinha da bruxa agora vai ficar bem quentinha, bem quentinha. E é isso, gente. Aí, ó. Casinha da bruxa. Tudo quentinho, lareirinha instalada. Zoinho ali fazendo as dele em cima do sofá, se esquentando agora esse zóio, né? Agora zóio vai se esquentar, né, gente? Olha a vela da cigana, que resposta. É isso aí, gratidão sempre, né? A espiritualidade, aos nossos guias e a Deus, né? A deusa também, que a deusa também é maravilhosa. Minha bruxinha, gente. Essa bruxinha aqui, ela tá comigo desde quando meus filhos eram pequenininhos. Apaixonada por essa bruxa. É isso aí, gente. Ai, muito feliz, muito feliz. Né? O Marcelo, meu filho Marcelo e o Luan colocaram aqui a lareirinha da bruxa. Então é isso, gente. Dá para instalar a lareira na casinha de madeira, é isso aí. E esquenta bem.